when the land is dark and the moon is the only light we see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand. And I found the mountain should tumble in the sea. I won't cry, I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand. Assinando a trilha sonora do nosso programa a semana toda. É um prazer apresentar para vocês uma dupla tão talentosa, tão afinada, né? Tão focada no que faz. E é claro que durante a semana a gente vai conversar com eles, vai apresentar toda a banda, vai falar dos projetos musicais. Enfim, sejam todos muito bem-vindos ao Falando Nisso essa semana, que vai abordar os mais diversos assuntos. O primeiro deles hoje no nosso sofá é o professor Diógenes Buenos Aires, que vai falar sobre, ele é professor de letras, é doutor, na verdade, em letras, e ele pesquisa a inclusão das novas tecnologias no ensino infantil. Isso é um desafio enorme, porque no contraponto a essa inclusão, nós temos sim crianças que têm muita facilidade. É bem comum a gente ouvir de pais, professores, pessoas que têm contato com crianças, da facilidade de crianças hoje com tecnologias. E a gente tem, do outro lado, uma preocupação sobre de que forma essa tecnologia influencia a criança. Uma tecnologia que proporciona, sim, um pensamento fragmentado, atitudes também fruto desse pensamento fragmentado. Mas, enfim, a gente vai falar sobre literatura, tecnologia, o mundo infantil e vai falar de benefícios e cuidados que a gente tem que ter também. Acho que a tese de doutorado do professor Diógenes Buenos Aires, que já está na nossa área VIP de conteúdo, vai nos ensinar muito. Ele vai responder perguntas como os alunos estão se adaptando ao uso de celulares, tablets, outros recursos. Eles estão acostumados, adaptados completamente, mas quais são as consequências disso? São algumas das perguntas que a gente vai fazer para o professor Diógenes daqui a pouco. Na nossa área VIP de conteúdo também, eu recebo um amigo querido, talentoso, João Vasconcelos, que é o atual diretor do Teatro 4 de Setembro, e vai falar sobre o projeto Terças da Casa. Eu acho bacana novas ideias. Eu acho que quem passa pela direção do Teatro 4 de Setembro é sempre muito desafiado, sabe, João? Porque é a nossa principal casa de espetáculo, nós temos muitos artistas, a gente tem o que mostrar, mas é desafiador no sentido de vocês fazerem projetos que possam contemplar essa diversidade cultural que nós temos, já que a cara de Teresina é não ter cara alguma, né? A gente não é cara de forró, cara de um estilo de teatro, cara de um estilo musical, a gente não tem cara. Então, daqui a pouco, a gente vai saber como é que o Teatro 4 de Setembro vai contemplar essas muitas caras, ou a não cara cultural, que é um privilégio, porque você pode abordar tudo. Eu tenho também alunos e professores da Maurício de Nassau, queria aproveitar para agradecer a presença de vocês. É sempre muito bom ter universitários, professores, academia no nosso conteúdo aqui, na nossa plateia também. E eu tenho a Maurício Jucá, que para mim, eu só faço programa se for com ele. As pessoas me param na rua e dizem, é verdade que se o Amauri tirar férias, de repente desaparecer, porque quer, né? Porque o Amauri só vai desaparecer se quiser. Você não faz o programa? Eu digo, não faço. Só faço se for com ele.
Só faço com você. Só quero com você. Só quero com você. Como é mais? Como é? Vocês sabem essa? Adivinha. Só gosto com você. Só faço com você. Quero com você. Só ajuda, quero com Lucas você, e Romulo. Só gosto com você. O quê? Adivinha o quê? Muito bom! Olha, até a trilha sonora você tem, lembra, né, Amaury? Aquela noite, só porque eu cheguei mais tarde. Ainda guardo na lembrança de te ver ali tão contrariada. Meu bem, será que você não vê, não ouve nada? É o passado rondando minha porta feito alma penada. Por quê? Porque eu só faço com você. Faço com você. Só quero com você. Só quero com você. Só gosto com você. O quê? Adivinha o quê? Falando nisso, gente, Amaury Jucá, um dos melhores e maiores humoristas do Brasil. Conte-nos tudo, além de cantar tudo, Amaury. Eu tenho uma piadinha hoje. Vai lá. Rapidinho. Diz que o bêbado chegou, foi entrando no inferno. Ele entrando no inferno, ele disse: ô inferno, padacão, Ave Maria. Ei, diabo, vem cá. Cadê as mulheres? Não tem mulher aqui neste inferno, não? Ô, inferno, padacão, não tem mulher, não? E o diabo, não tem mulher aqui, não. Aí disse, e onde foi que tu arranjou esse chifre, corno sem vergonha? A Amaury é uma figura. Eu acho interessante o repertório, não é, João? É incrível o repertório desse cara. Imagina as figuras que ele não deve conhecer. Porque para ter um repertório desse, é claro que ele pesquisa e pesquisa muito. Além de pesquisar, tem gente que manda para mim piada, tu acredita? É mesmo? Recebo várias piadas pelo WhatsApp, recebo piadas pelo Facebook, pelo Instagram. Tem gente que manda piada e me marca. Aí para mim ver a piada. E bota no Facebook e me marca. Eu adoro, continue mandando. E vai pro show ainda para ver você contar, né? Exatamente, tu nem botou no show. Porque o lance da piada é quem conta. Eu sei várias piadas, mas me bota para contar a piada. Aproveitando que você falou nas redes sociais, eu quero divulgar aqui minhas redes. No Facebook, Amaury Jucá, facebook.com/AmauryJucá, oficial. E tem também no Instagram, Amaury Jucá, e tem o WhatsApp, que é 86... aí 999289213, que tem mais um 9. Olha, agora a gente julga uma pessoa se ela é importante ou não quando ela coloca no perfil oficial. Porque o que ela deve ter de fake, né? Eu, por exemplo, não preciso colocar Maia Veloso oficial, é só Maia Veloso. Mas você é uma pessoa tão chique, tão acessada, que repercute tanto, que você deve ter vários perfis fakes e bota Amaury Jucá oficial. Mas tinha um cabra que fez um fake. Amaury Jucá fez fake e aí eu tive que denunciar para o Facebook para poder tirar a página do rapaz. Conseguiu tirar? Conseguimos tirar. Tá bem, pelo menos você conseguiu. Olha, o Amaury vai estar fazendo um show beneficente no dia 2 de julho, no auditório IP da Uninova FAP, em prol do tratamento de saúde do Pedro Augusto. Pedro Augusto é uma criança linda que está passando por dificuldades na área de saúde, está sendo, inclusive, alvo de várias campanhas do bem, no sentido de doação, do cadastro da doação de medula óssea. O próprio Dom Barreto vai fazer no dia 24, um dia inteiro, com o EMOP dentro do Instituto Dom Barreto, fazendo cadastramento para a doação de medula óssea, que pode beneficiar não só o Pedro Augusto, mas outras milhares de pessoas que estão na fila em todo o país. E o Amaury vai fazer esse show beneficente. E é um querido você de fazer isso. No dia 2 de julho, então, aproveitar aqui, reforçar o convite, todo mundo está convidado lá na Uninova FAP, no auditório IP, no dia 2 de julho, às 19 horas. Quem quiser adquirir o ingresso antecipadamente, pode procurar o Instituto Dom Barreto, lá a gente tem ingressos à disposição, tá bom? Muito bem. Daqui a pouco a gente fala sobre os outros shows do Amaury. Eu queria dizer para vocês da nossa inspiração de hoje. É um hospital privado de São Paulo que lançou a campanha A Vida Continua, Doe Órgãos. Quem quiser se sensibilizar, pode ver o VT que a gente vai mostrar agora. A ideia, de fato, é sensibilizar, monopolizar brasileiros para um ato de amor e solidariedade para quem fica. A gente estava falando de cadastro de doação de medula óssea e eu acho que essa inspiração de hoje tem a ver com a nossa mensagem de ainda há pouco. Vamos ver.
Essa. Essa é a vida. Sua vida. Você vê, percebeu isso? A vida é um constante derretimento. Começa no segundo em que nascemos e só para no segundo em que partimos. Não importa quem você seja. Não importa o que você faça. Não sabemos para onde vamos depois disso. Honestamente, não temos a menor ideia sobre isso. Mas estamos certos sobre uma coisa. A vida continua. Campanha linda, né? Sensível e que fala de uma verdade. A vida passa para todo mundo, mas pode continuar mesmo depois que ela passa. Você pode conversar com a sua família e dizer que você quer ser um doador de órgãos quando você não estiver mais aqui, quando você morrer, e todos nós vamos morrer. Só que a gente pode, em vida, tomar a decisão de que outras pessoas possam continuar a partir do que a gente vai deixar como doação. O Brasil, felizmente, tem entendido isso, tanto que, segundo dados da Associação Brasileira de Transplante de Órgãos, o Brasil registrou crescimento nas doações e transplantes de órgãos em 2014. Foram doados quase 8 mil órgãos, o que representa um crescimento de 3% em relação a 2013. Parece pouco, mas 3%, imagina quantas pessoas foram salvas, né? No caso da doação de medula óssea, você pode doar em vida e continuar vivo, que a gente estava falando ainda há pouco do cadastro, que é importante no caso do Pedro Augusto, de outras milhares de pessoas que estão na fila esperando a doação de medula, esperando uma compatibilidade em relação a isso. Antes de ir para o intervalo comercial, dizer que a minha entrevista nacional dessa semana é com um professor, doutor, psicólogo, que é psicólogo especializado em psicologia social. Ele é doutor no assunto. A Universidade Federal do Piauí é uma das 5 faculdades públicas do Brasil que tem essa especialização. E ela é muito bem-vinda porque ela fala sobre consumo. Essa entrevista com o professor Denis de Barros foi esclarecedora no sentido de avaliar de onde viemos e principalmente para onde estamos indo em relação ao consumo. E ele não é um xiita da área, mas fala muito claramente sobre esse assunto. Vamos ver o que vem por aí nesta quinta-feira. Consumo é um dos grandes desafios desse século. Aliás, é um grande desafio desse século porque no século passado nós nos importamos muito pouco com ele. É a partir das relações de consumo, aquelas exageradas, as do consumismo, que a gente vai viver mais ou menos, que o nosso planeta vai ser mais ou menos desenvolvido, que a gente vai ser mais ou menos saudável. O consumo nasce de uma dificuldade da gente criar valor econômico a práticas sociais não produtivas. Ou seja, a gente precisa gerar serviços e bens remunerados porque as pessoas precisam viver a partir do trabalho e do ganho. O que acontece na nossa sociedade? É que nós estamos como um viciado. A gente precisa fazer a economia crescer e para isso precisa induzir o consumo. Vou citar um caso crucial do Brasil, que é polêmico, a questão do automóvel. O automóvel é essencial para a vida? Não. Muita coisa não é essencial, a gente pode viver melhor com menos. Parece uma frase feita, mas se você experimentar, você vai ver que ao contrário de perder, como a maioria pensa, você vai é ganhar. Denis de Barros, incrível, na próxima quinta-feira na nossa entrevista nacional. Antes de ir também para o intervalo, queria chamar o Ricardo do Carvalho. Tem sempre um pertinho da gente fazendo o quê? Fazendo a gente economizar. Veja o recado.
O Carvalho tem de tudo para facilitar o seu dia a dia em qualquer época do ano. A variedade e a facilidade para pagar são os diferenciais dos serviços que o Carvalho oferece a todo momento aos seus clientes. Dentre eles, o nosso cartão Carvalho, onde você divide em 3 vezes sem juros o valor de suas compras do mês. E já no setor de eletro, você divide em 10 vezes sem juros. Além de tudo isso, você conta com restaurante, padarias e muito mais. Então, não perca mais tempo. Passa no Carvalho, tem sempre um bem pertinho de você. Eu vou para o intervalo comercial com a nossa atração musical, que assina a nossa trilha sonora essa semana, Lucas e Rômulo e banda. Daqui a pouco a gente vai conversar com eles, aliás, no decorrer da semana. E já já nós vamos falar sobre como as crianças estão sendo impactadas, aprendendo, ganhando ou perdendo com a tecnologia, que é muito bem-vinda, desde que seja bem aplicada. Daqui a pouco é o nosso conteúdo de sofá. Daqui a pouco no Falando Nisso. Vamos com vocês. Quem espera que a vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. É preciso saber. Você pode